Galera, o FIFA Mania tá fazendo a pré-venda do FIFA 15 para todas as plataformas. Vai na descrição, clique no link da loja deles e garante já o seu. Lembrando, a partir de R$ 69,90. Fala galera, aqui é o Luiz e hoje bem-vindos ao nosso quinto episódio aqui da nossa série do Top 50, onde eu tô fazendo aí um review das cartinhas que vão estar no FIFA 15, beleza? Hoje vamos começar aí com o menino Neymar, que tem alegria nos cabelos e nas caídas. O Neymar aumentou do overall, passou a ser ponta esquerda, beleza? E baixou nos status. Eu não entendo, tá? Eu acho que tem alguma coisa que quando o cara passa de atacante pra ponta, ele abaixa, e quando passa de ponta pra atacante, ele aumenta. O Mertens, ele era ponta no 14 e já saiu a cartinha dele no 15 e ele virou Khan. E os status dele só aumentaram, sendo que ele aumentou um de overall só, ou dois, não sei. Mas eles aumentaram bastante os status dele, sendo que, tipo, ele passou de ponta pra Khan, beleza? Eu não sei se tem alguma coisa disso. O Neymar tinha que ter aumentado já de overall no FIFA 14, tá? Ele era 85 no 13, aí botou 84 nele, não sei porquê, beleza? Eu acho que ele devia ser uns 86 no 14 e tá maior ainda agora. Só que não, ele tá 86 agora, só baixou nos status, eu não sei porquê. A EA tá cheirando de novo, ela tá com alguma coisinha aí no rabo. E, porra, Neymar vai estar muito bom ainda como ponta, só que podia ter um status melhor, porque ele deu bastante assistência também na temporada passada e os caras baixaram o passe dele, eu não entendo, tá? Mas tá aí o Neymarzinho, vai estar muito bom e vai estar muito caro. Meu amigo Ramos, ele aumentou de overall, tá? Eu acho que ele merecia ter um overall maior, ele merecia uns 87, jogou muito temporada passada, mesmo assim. Aumentou nos status, podem ver no pace, no chute, no drible, na defesa, no cabeceio também deve ter aumentado. O físico dele eu achei bem baixo pra ele, tá? Ele não tem um... não sei se é o jumping dele que não é muito alto. Eu sei que a força é alta dele, e esse também. Não sei se o jumping, ele tem um jumping meio baixo, pelo que eu me lembro, posso estar falando merda. Mas a cartinha dele tá boa, acho que a gente vai usar bastante ele aí na Bundesliga, mesmo ele não tendo um pace tão alto, né, pra um zagueiro. Acho que 66 tá bom, né, não vamos querer muito. Vamos pôr junto, vamos pôr ao lado do Boateng, né, junto com o Boateng, vai ser uma dupla perfeita. Então, a temporada dele foi brilhante, eu acho que, brilhante não, né, mas foi muito boa. Acho que nessa ele também vai continuar fazendo um bom trabalho lá no Borussia, e quem sabe no FIFA 16 ele esteja com um overall maior ainda. O nosso amigo Ozil aqui, pessoal, que tem uma visão de 200 graus, não 180, ele diminuiu de overall, tá? Ainda continua uma cartinha muito boa pra Barclays, tá? Eu odiei a cartinha dele no FIFA 14, adorei a do 13, e tomara aí que a EA tenha dado uma arrumada pra no 16, pra no 15, ela voltar a ser boa, beleza? Ele diminuiu na defesa, diminuiu o pace, aumentou um no passe, foi bem equilibrado assim, já que todo mundo perdeu defesa, então defesa nem conta. Mas aí ele diminuiu um de overall dele e meio que balanceou aí, perdeu um de pace, aumentou um passe. Ele é um cara muito bom, eu gosto muito dele na vida real, só que no FIFA, nesse 14, eu não gostei muito dele tanto quanto eu gostei no 13, beleza? Espero que ele volte a ser tão bom assim pra eu poder usá-lo no meu time da Barclays, beleza? E eu acho que é isso. Ozil merecia essa diminuição, ele não jogou tanto que nem jogava no Real Madrid, na minha opinião. Mesmo que no início da temporada ele tenha jogado bem pelo Arsenal, depois ele foi caindo um pouco. E acho que tá bom, ele perdeu um de overall. Thomas Müller, a próxima cheirada da EA. Cara, eu não tô entendendo. O cara foi um dos melhores jogadores da Copa, beleza? Se não o melhor, na minha opinião. O cara jogou muito lá no Bayern, ajudou eles a ganharem tudo que estão ganhando desde quando ele começou a jogar, beleza? A cartinha dele aumentou só um de overall. Pra mim, ele tinha que estar uns 87 a 88, sem brincar. O pace dele diminuiu, sendo que ele é um cara que corre bastante. Eu vejo ele correndo muito no campo e correndo bem, tá? Eu acho que ele merecia uns 85 de pace no mínimo, beleza? O chute aumentou, beleza. O passe aumentou, beleza. O drible não aumentou, a defesa abaixou, né? Todo mundo tá baixando. E o físico dele, eu também acho que ele tinha que
tá um pouco maior, beleza? Ele tem um físico muito bom, ele pula bem, ele corre bem, quer dizer, ele tem bastante força, ele também, ele tem um salto alto, ele tem um pulo, né, que vai bem alto, e cara, eu acho que ele cagou nas cartinhas dele, acho que deveria ser de atacante, tá? RM, ele tá jogando lá no Bayern, um pouco de RM, um pouco de atacante, não tem como definir realmente uma posição certeza pra ele. Mas, é, eu acho que RM seria melhor, porque no Bayern ele sempre jogou de RM, eu tô viajando aqui. É que ele dá umas fugidas pro ataque, eu vejo sempre ele lá e eu fico pensando besteira. Mas eu acho que realmente ele merecia uma cartinha melhor, pena que não deu. FIFA que vem ele vai vir, tá? Eu tô prevendo aqui que ele vai jogar muito no Bayern e vai ter uma cartinha muito melhor no FIFA 16. E a nossa última cartinha desse episódio tá o top 26, aí que é o Royce, beleza? Ele teve a cartinha aumentada em 1 de overall, ele teve 4 de passe aumentado e foi só. Diminuiu a defesa, mas como eu falei, não é muito importante, todo mundo tá diminuindo. E cara, basicamente é o seguinte, ele se machucou um pouco antes da Copa começar, não jogou, mesmo assim no Borussia ele fez o dever e teve seu aumento. Eu acho mesmo que ele devia ter aumentado, beleza? Ele jogou pra ter esse aumento de overall. Eu falei muito aumento em poucas palavras, né? É feio isso. E eu acho que ele mereceu, beleza? Então, se você gostou desse vídeo, não esquece de dar um like, não esquece de dar um favorito, não tá esquecido, se inscreve. Aqui embaixo na descrição tem tudo, tá? Facebook, tem Twitter, tem grupo do canal, tem o perfil, tem também as parcerias, toda a zoeira, Supremes, tem a FIFA Mania News, vai lá, compra o seu FIFA. E cara, quer comprar coins também, vai na FIFA Store, usa o cupom AFINCOGAMES e ganha 10% de coins a mais. É muita coins a mais, então aproveita que tá barato. Vai lá e compra, beleza? É isso, como eu já falei, também repetindo. Dá um like, favorito, não te esqueça, se inscreve. Grande abraço, Luiz, e até o próximo vídeo.